Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça confirma a suspensão de pagamento de R$ 34 milhões de reais para magistrados do Piauí. O valor seria relativo ao pagamento de diferença da parcela autônoma de equivalência salarial a magistrados estaduais ou sucessores que tenham passado para a inatividade ou falecido antes de 1994. A Associação dos Magistrados Piauiense impetrou mandado de segurança contra a decisão administrativa do presidente do Tribunal de Justiça do Estado, que paralisou o pagamento. Reconhecendo, então, violação ao princípio do contraditório e da ampla defesa, o Tribunal Piauiense concedeu liminar no mandado de segurança para suspender os efeitos da decisão administrativa e permitir a retomada do pagamento. Em 2018, o presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro João Otávio de Noronha, havia suspendido essa liminar, apontando que, devido à natureza pecuniária das vantagens, a execução de eventual decisão favorável no mandado de segurança só poderia ocorrer após o trânsito em julgado. A Associação dos Magistrados alegou então na Corte Especial que o montante já estava previsto no planejamento orçamentário e que representava apenas 3,13% do orçamento anual do Tribunal de Justiça do Estado. Mas os ministros entenderam que, além da liminar favorável ao pagamento para servidores públicos ser vedada pela legislação, a despesa gerada é expressiva, chegando a mais de R$ 34 milhões de reais, o que acarreta grave lesão à economia pública. Por unanimidade de votos, a suspensão do pagamento foi confirmada.